E aí galera, tudo certo com vocês? Olha, se você clicou nesse vídeo e achou que eu ia falar de um assunto polêmico como religião, você acertou! Durante todas as viagens que eu faço, eu acabo conhecendo várias culturas, pessoas e, óbvio, crenças e religiões diferentes. Eu resolvi fazer esse vídeo aqui exatamente porque muita gente me pergunta coisas que exigem uma explicação, como por exemplo, será que de fato é certo uma mulher andar toda coberta, só mostrando os olhos? Aliás, tem um lugar que nem o olho a mulher pode mostrar por causa da religião. Agora, o certo mesmo seria a nossa religião, predominantemente católica aqui no Brasil? Ou talvez os judeus em Israel? Aquela coisa, todo mundo andando armado na rua. Os judeus ortodoxos têm que usar aquela barba enorme, chapelões, não permitem que a mulher ande ao lado deles. Esse vídeo aqui é pra mostrar pra vocês qual que é a melhor religião do mundo. Sabe, a número 1? Olha, pra começar eu te pergunto, você já pensou na razão pra termos tantas religiões no mundo? Claro, a gente busca fé, busca felicidade, busca plenitude, busca união. Então assim, eu paro pra pensar em quantas religiões existem e quantas novas religiões vão surgindo. Eu acho que tudo isso vai acontecendo, não porque existe um Deus melhor ou um Deus pior, ou porque a religião que surgiu antes ou depois é a religião certa. Eu acho que toda vez que você se entrega pra uma religião, você tá pensando exatamente em como que essa crença, como que isso vai ajudar você como um ser humano. E eu parto do princípio que a grande maioria das religiões prega simplesmente fazer o bem. Se você pegar as religiões que são consideradas extremistas, como por exemplo o islamismo, eu já ouvi falar que muitas pessoas que seguem o Corão, que é como se fosse a Bíblia de muitos países lá no Oriente Médio, dizem que essas pessoas são fanáticas, que essas pessoas são loucas e que essas pessoas vão explodir do seu lado. É, algumas explodem mesmo. Mas não é isso que eu quero falar. Olha, se você for ler o Corão, você vai ver que como a Bíblia, tem muita coisa bacana, são muitos textos legais, é muita história positiva e obviamente que o grande intuito disso tudo é trazer a plenitude da humanidade. Mas o que acontece com as pessoas é que elas não se preocupam em interpretar, em conversar, em dialogar sobre o que elas leram. E aí começa o grande problema. E aí muitas pessoas levam isso pro lado extremo. E é o que a gente vê acontecendo. Mas não pensa que isso é só numa religião muçulmana ou religiões que estão a milhares e milhares de quilômetros daqui. Meu, se você pegar pessoas de bairros, de ruas próximas a você, olha, mas eu acho que esse negócio de rótulo não tá com nada, porque honestamente, eu já fui salvo uma vez em Israel por um judeu. Quando eu tava no Catar, eu quase fui atropelado por um... Passa no avião. Eu acho tão bacana quando alguém se identifica com uma religião e consegue praticá-la de uma maneira legal, de maneira otimista. Por exemplo, eu já fui salvo uma vez em Israel por um judeu. Uma vez eu fiquei perdido na Jordânia e um muçulmano, acredite se quiser, foi quem me ajudou. E claro, eu pratico minha religião. E uma vez eu fui assaltado por um cara com uma camiseta de Jesus Cristo. Sim, ele me roubou e eu fiquei bem mal com isso, eu comecei a pensar: poxa, mas como é que pode uma pessoa dessa crer em Deus, crer em Jesus Cristo e praticar o mal? Pelo que eu li, não era bem isso que a Bíblia prega. E cada religião nova que eu fui conhecendo começou a me abrir portas e abrir mais a minha mente. Eu comecei a ver que de fato não existe aquela coisa do certo ou do errado. Existe o meu e o seu. Sei lá, uma pessoa que mora no Oriente Médio, eu conheci mulheres que falaram pra mim o seguinte: Estevão, eu não me importo em andar inteira coberta na rua. Eu prefiro muito mais me guardar e me mostrar pro meu marido do que andar com shortinho, com a barriga de fora. Isso pra mim seria um absurdo, seria uma ofensa. E aí eu te pergunto, será que ela tá certa ou a gente que tá certo? Não, não, peraí, eu acho que talvez ela deve tá doida, né? Não, talvez ela tenha razão, talvez a gente que enlouqueceu e perdeu a noção das coisas. Eu não sei, é tudo um ponto de vista. E eu acho que esses livros e as religiões estão aí pra ajudar a gente. Então, honestamente, eu peço pra vocês que muitas vezes me perguntam e muitas vezes dizem pra mim que, meu, eu jamais iria pro país tal, eu jamais iria pra aquele lugar por causa da religião, por causa dos costumes. Abre um pouco a sua cabeça, cara. E quer saber qual que é a melhor religião do mundo? Cara... Será que eu falo pra eles? Mas se eu falar, vai ficar todo mundo sabendo, eu vou ter que... Né, o que vocês acham? Acho melhor não falar, então. Vamos encerrar o vídeo... Não, vou falar. Então vou falar.
Então, cara pálido, o negócio é o seguinte: a melhor religião do mundo é aquela que te faz feliz. Você tá feliz sendo católico, judeu, evangélico, ortodoxo, tupi-guarani, ateu, enfim, acredite no que você quiser, mas use isso pra fazer o bem. E tente sempre conversar, dialogar e abrir um pouco mais a sua cabeça. E às vezes, nem tudo que parece é. Às vezes, nem tudo que a gente pensa que é certo, e nem tudo que a gente pensa que é errado, porque religião é igual cultura. Cada um tem a sua, e você nunca, jamais vai saber exatamente qual é certa e qual é errada. Porque cultura e religião só tem a minha e a sua. Aí, uma última coisa, pensa aqui comigo. Imagina se todo mundo acreditasse na mesma coisa, tivesse a mesma cultura e pensasse igual, o quão chato não seria esse mundo. Então vamos lá, gente, bora viajar, bora conhecer lugares sensacionais e abrir cada vez mais a cabeça. Curtiu o vídeo? Então se inscreve aqui no canal do Estevão pelo Mundo. Aquele joinha pra mim. Se inscreve aqui no canal. Me segue também no Instagram, @lucasestevão. @lucasestevão, @estevão pelo Mundo. Porque tá cheio de dica bacana e cheio de coisa legal pra vocês que curtem viajar e explorar esse mundão que não acaba mais, que é enorme, que tá cheio de países legais.